A gente tá aqui pra gravar um programa do Raul Gil. Olha lá, mostra ali, ó, no cantinho. O William já é quase pronto. Não tô nem de cantar, não. O outro que vai entrar vai cantar. Vamos apresentar o bonitão aí, vem pra você. Esse quem é? Sou Jean, tecladista, vocalista, baixista. Nosso querido Mike Juninho, baterista. Aqui a franquinha é do ratinho, né? É do ratinho? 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 Ah não, é xaropinho, gente. Pronto, missão cumprida. Aqui no programa do seu Raul.